De hoje? 21 de agosto de 2019, aula de aspectos biológicos do desenvolvimento humano para a turma 8 da medicina. Aqui hoje nós vamos falar sobre a primeira semana de desenvolvimento embrionário. Inicialmente nós vamos fazer uma atividade de fixação do conteúdo, tá? Essa atividade nem sempre vai ser dessa forma. Então a ideia, a luta é sempre bolar alguma coisa que seja diferente, de preferência diferente de qualquer coisa que vocês tenham visto por aí, para que possa incentivá-los a gostar e que a gente possa aprender de uma forma lúdica, brincando, tá bom? Então o que, que nós vamos fazer aqui hoje? Então, vamos fazer um jogo. Se vocês olharem, estão todos vocês distribuídos aqui, certo? Aqui nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. 16 embaixo também, dá 32. Vocês são 34 aqui, comigo 35. O jogo foi feito para 35 pessoas. Por isso, eu queria só observar o jogo, vou tomar parte dele também, tá? Talvez um outro aluno chegue, está faltando, quem é que está faltando hoje, hein? Camila. Camila? Então talvez a Camila chegue, se não chegar, a gente vai tocar dessa forma, tá bom? Aí vocês vão me permitir que eu vou fazer parte do que a gente vai chamar de comissão julgadora, tá? Então para fazer essa comissão julgadora, eu tenho o nome de vocês que está aqui, tá? E vou pedir para alguém sortear. Você sorteia para a gente, por favor? Dois alunos, tá? Esses dois alunos, só deixar claro, não podem ser nem o Vitor, nem o Léo. Se sair o nome deles aqui, a gente põe de volta. Por quê? Porque o Vitor e o Léo já julgaram vocês no vídeo, tá? Da segunda-feira. Então eles vão entrar hoje na brincadeira e outras duas pessoas vão julgar. Antes disso, vamos encerrar a história do vídeo? Talvez vocês estejam sabendo, mas eu fiquei super satisfeito que eu recebi um uma mensagem do WhatsApp, que foi o seguinte, deixa eu achar aqui, essa aqui, quem me mandou, o Vitor que me mandou, tá? Bom dia, GR, aqui é o Vitor, nós avaliamos que os vídeos do Bruno mais Gabriel e da Ana Luísa mais Isabela Tristão como sendo os melhores. Todos os vídeos ficaram muito bons. Pedi permissão para estar tá lendo uma mensagem que vocês passaram, tá? Tudo bem? Tá? Fazendo. Mas não tem nada demais, mas né? O correto é isso, tá? Nós avaliamos que os vídeos do Bruno mais Gabriel e Ana Luísa mais Isabela Tristão são os melhores. Todos os vídeos ficaram muito bons, mas alguns ficaram mais básicos, então eu conversei com o Léo sobre como decidiríamos quais foram os dois melhores, entre aqueles que ficaram mais completos. O vídeo do Bruno e do Gabriel foi o único que abordou o fato de a testosterona fazer especificamente feedback negativo com LH e não com FSH. Sabe-se, entre parênteses, sabe que o aumento da testosterona também reduz o FSH, mas isso é devido à sua conversão em estrógeno. O vídeo também mencionou que a inibina fez feedback negativo no FSH especificamente, entre parênteses novamente. Muitos outros vídeos falaram apenas do feedback na adenohipófise, de forma não específica. Fecha parênteses, ponto. No geral, o vídeo também ficou bom de assistir. A explicação foi clara e conseguimos ler bem o que estava escrito e sobre qual lugar da figura eles estavam falando, pois era dado zoom nas regiões da imagem durante a explicação. Já o vídeo da Ana com a Isabela também teve um nível de profundidade que não foi encontrado em todos os outros vídeos, como falar sobre a capacidade do estrogênio de realizar tanto feedback negativo como positivo. Elas também abordaram a especificidade da inibina para feedback apenas no FSH. Esse vídeo foi o melhor de assistir de todos que vimos, porque elas gravaram na lousa e o esquema ficou bem claro. O vídeo estava em qualidade boa e ao gravarem dessa forma é melhor para quem assiste, já que você pode ver tanto o que está sendo explicado
quanto a pessoa que está explicando. Como eu disse, outros vídeos também ficaram muito bons, como o do Fábio e do Júlio, e da Larissa e da Ana Carolina. A escolha não foi tão fácil, e optamos pelos dois que escolhemos devido ao que falei. Eu não faria melhor uma explicação dessa, tá? Então os meninos estão de parabéns, tá? Ok? Dá vontade de colocá-los sempre...